Panela do Samba. Panela do Samba. Só para vocês entenderem, essas músicas que são todas autorais, ela tá aí na nossa produção do CD do Panela do Samba. Então, logo logo aí a gente vai estar com ele na praça, se Deus quiser. Ele foi para trabalhar, né, legal? Samba.